You are Paladin Parnell. Your mutagen shotgun wounds your enemy while lowering the cooldown on your heal burst. Your generous rockets explode, healing allies caught in the blast, while your righteous fury increases your rate of fire, reload speed, and protects you from damage. Unlike other medics, your heal burst only works on you, but it works well. Keep your team alive, and they will kill the monster. E aí galera, beleza? Bem-vindos a mais uma gameplay de Evolve Stage 2, galera. Dessa vez pra jogar de Parnell, que é um médico. Não confundam médico com suporte, suporte é uma classe, médico é outra. Ele tem essa bazuca aqui, mano, que cura os aliados. E uma escopeta que reduz o tempo de cura dele, que reduz o cooldown das habilidades dele. Ele é muito, muito foda. Bora matar esse bicho aqui pra pegar o bônus dele, né? Aê! Redução de dano. Opa! O monstro passou por aqui. Ou ele desceu? Ou ele desceu, ele desceu. O monstro tá pra lá, o monstro tá pra lá. E no vídeo passado a gente tomou uma surra pro Golias, né? Caramba, mano, eu descobri que a conta daquele cara era, tipo, nível alta, né? Os servidores, eles estão reativando, né? Reativos por um tempo. E a gente cai com gente de tudo quanto é nível. Acaba... Ah, não! Me pegou! Filho da puta! Eu pensei que ele tivesse morto, mano. Não preste atenção. Como eu tinha dito no vídeo passado, se a gente não presta atenção na fauna, a gente morre. O bicho quase me matou, cara. Na mordida aqui, cara. De novo, cara. Macaco. O macaco quase me matou, cara. Eu vou me curando aos pouquinhos aqui. Cadê o bicho? Pegou? Nossa, esse mapa é cheio de benefício, cara. Vamos seguir a Daisy, que é o cachorro. O cachorro da personagem, ele consegue rastrear o monstro, né? Ah, nice. Fighter, model SC-402. Eu quase morri pra merda do... Yes, very expensive climate control. Vai aonde, Daisy? Still in colony, we dreamed of buying one of these. Too expensive. Boa, pegaram o monstro com domo, mas pegaram sem a gente, né? Rather I will start new colony on world where weather is not trying to kill us. Ah, meu Deus. Esse monstro, o Wraith, o Espectro, ele é extremamente quebrado. Vou curar todo mundo, vou curar. Vou curar, vou curar, vou curar, vou curar, vou curar. Levanta, não dá pra levantar, moleque, tô apanhando. E o monstro vai morrer fácil aqui, mano. Correu ele. Jogar de médico é muito maneiro, galera. Eu vejo que pouca gente planta carnívoro aqui. Eu vejo que muita gente pega uns médicos difíceis de jogar, tá ligado? Uns sniper que é difícil de jogar. Eu gosto de pegar o robozão, mano. Cara aqui que tem uma... Dá uma bazucada em área, cura. Não precisa mirar. É muito melhor assim. A mulher ficou presa, cara. O que você tá fazendo, minha filha? O cara tá... Ele tá catando buff. Aí ele acaba ficando preso. Vamos lá, a gente tem que caçar o monstro, mano. Ah, ele tá lá em cima.
Ele tá lá em cima, o Raze. Vamos curar todo mundo. Cura. Dome coming down. Pra onde é que ele foi? Ele foi lá pra... foi lá pro outro lado. Ele quase morreu, mano. Tá na metade da vida o monstro. Esse monstro a gente vai matar fácil, mano. Esse mapa é cheio de buffs. O monstro não evoluiu ainda não, ele tá nível 1. Pô, mano, esse mapa é tão fácil evoluir, porque tá cheio de buff, cheio de bicho. Olha ele lá embaixo. Bem ali embaixo. Bora, time! Vai atrás! Ele tá bem ali, mano. Vai atrás desse espectro. Desse Wraith. Ó, tentou me pegar ainda, cuzão, mano. Ele tá indo atrás da... ele tá indo atrás da personagem que... que tem um cachorrinho. Sai daqui, sai de perto de mim. Aê, matamos ele. Nossa, mas foi rápida essa, hein, galera? Porra, que partida rápida, mano. Foi muito fácil isso aqui, cara. O monstro nem pegou nível alto, nem evoluiu. Porra. Curamos pra caramba, hein? Ganhamos uns negocinhos aqui. Ah, mano. A outra partida foi mais emocionante, galera. A que a gente tomou uma surra de Golias. Bom, obrigado por terem assistido, mano. E eu vou indo, galera. Não esqueçam de comentar, de curtir e de compartilhar o vídeo. E de falar pro pessoal aí, ó, que quem tem Evolve Stage 2 na biblioteca da Steam, você pode baixar e jogar o jogo, tá? Façam isso, hein, galera. Pra dar uma força aí, pra mandar uma mensagem pros caras que vocês gostam do jogo. Beleza? Então, falou!